Seja bem-vindo, se inscreve em nosso canal e ative o sininho para se manter informado recebendo nossos vídeos. Notícia. Nesta terça-feira, 20 de fevereiro, na 18ª edição do Big Brother Brasil, Viegas falou sobre o colega de confinamento Caruso e fez um elogio diferente. Em conversa com uma de Iglesias, Viegas disse, ele tem cara de psicopata, mas é uma boa pessoa, disparou ele. Talvez seja porque eu estou próximo dele e ele é de São Paulo. Aí eu não acho tão estranho, continuou ele. Ele tem uma cara fechada, mas eu acho que é um cara do bem, continuou Glace. Eu tenho medo dele, disse Mamolwood. Ele é o único cara de vestido e sandália que ainda me dá medo, é um negócio da cara dele mesmo, falou Viegas. Quer ficar por dentro de tudo o que acontece no BBB? Se inscreve em nosso canal para receber nossos vídeos, seja bem-vindo.